Hoje é dia do seu direito, a gente ama aqui quando conversa com você sobre o seu direito, para te orientar, para aprender junto com vocês através das suas perguntas. Quem está aqui hoje com a gente é o doutor Guilherme Feliciano, juiz trabalhista. Ele está aqui nos orientando sobre os direitos do trabalhador, principalmente com esses ajustes fiscais aí, terceirização, o que pode mexer no dia a dia do trabalhador, né, Luquinha? A gente vai agora para Caçapava, uma cidade que a gente ama tanto, né? E também conversar com uma pessoa que não quer falar o nome. Alô, boa tarde. Boa tarde. Oi, obrigado pela participação. Qual que é a sua dúvida, amigo? Então, eu sou estagiário, tenho que fazer hora extra, né, ficar mais tempo no meu trabalho. Eu não ganho por isso e também não tenho direito a férias. Só que, assim, eu preciso desse emprego, é muito importante para a minha área profissional. E eu não queria, eu não sei o que eu faço, porque eu não queria ficar queimado, né? Porque eu não sei o direito que eu tenho, o que eu posso fazer em relação a isso. Boa pergunta. Os estagiários, eles estão guardados também pela lei trabalhista? É outra questão polêmica. O estagiário típico tem até uma lei própria. Ele não é empregado no sentido estrito, de modo que ele não recebe salário. Ele recebe uma bolsa que vai auxiliá-lo com gastos, ele tem direito a um seguro para um eventual acidente, etc. Mas a finalidade do estágio é exatamente preparar o estudante, né, para a vida profissional. Então, o que nós vemos muito, e falando apenas em tese, né, porque, enfim, o juiz não se pronuncia sobre um caso concreto, senão nos autos. Então, falando em tese, um estagiário não faz horas extras. Um estagiário, em princípio, tem de ter, inclusive, o tempo reservado para que ele faça o seu curso. Muitas vezes, o que há é um empregado, ou seja, um trabalhador que está em atividade de modo subordinado, remunerado, não eventual e pessoal, todas as características da relação de emprego, e está travestido de estagiário. Então, aí há uma fraude, uma simulação. Ou seja, ele é um funcionário, ele é um estagiário fazendo o papel de um funcionário. Exatamente. Eu me lembro de um caso que eu julguei, de um banco privado, em que, na verdade, se tratava de um subgerente, mas que, como fazia um curso de administração, estava contratado pelo banco como estagiário. Se o caso do telespectador for este, é, de fato, a hipótese de levar à Justiça do Trabalho para se reconhecer o vínculo de emprego com esta empresa. Okay. Agora, vai ficar queimado no mercado? Infelizmente, esse risco também sempre existe. Okay. Aí, Solange, resta a prescrição. Quando terminar a relação, ele ainda terá 2 anos para reclamar o direito que tem. São 2 anos o prazo para reclamação. Após a extinção do contrato. Ok, então lotado de gente, Luquinha. Pois é, o Albino vai conversar com a gente. Oi, amigo, obrigado pela participação, tudo bem? Albino. Oi, pode fazer a sua pergunta, Albino. Obrigado pela participação. Obrigado. Viu, eu queria saber de uma coisa, eu trabalhei numa obra, na construção civil, e 4 meses, eu saí de lá e não tive acerto nenhum, como é que faz? Não recebeu absolutamente nada, você fez algum contrato ou foi na palavra, no fio de bigode, como a gente diz na roça, como é que foi, querido? Não, eu sou fichado pela firma. Entendi, quer dizer, ele prestou um serviço e não recebeu por esse serviço. Bom, se foi registrado, foi fichado, como ele diz, já é um bom caminho, não vai ter de provar que foi empregado. Não receber os direitos rescisórios, muito simples, pode ir ao seu sindicato ou, se for o caso, já diretamente procurar um advogado, que é sempre recomendável, e ajuizar uma ação reclamatória na Justiça do Trabalho. Mesma coisa do caso anterior, tem 2 anos a partir do fim desses 4 meses aí. É reclamar. O cidadão tem de reclamar os seus direitos. E assim, a gente sempre orienta aqui no programa, se você não tem condição da contratação de um advogado, procure a Ordem dos Advogados do Brasil, o Ministério Público, Defensoria Pública, as faculdades de Direito que podem fazer essa orientação de graça para você. Mas não deixa de correr atrás do seu direito, né, Luquinha? Mandar um beijo para a dona Conceição de Ubatuba, que está assistindo a gente com a netinha dela, a Solange. Xará. Obrigado pela participação. É só xará. Só fazer uma perguntinha, vocês lembram daquele caso do consumidor que deu alguns cheques predatados para uma loja e esses cheques desapareceram? A gente comentou aqui no programa e agora confere então o final dessa história no Você Quer Justiça.
Boa tarde, Solange, boa tarde, Lucas, e uma boa tarde especial a você, nosso amigo, que sempre nos acompanha na telinha da Band. Hoje nós estamos aqui na região central de São José dos Campos com nosso amigo Alex, mas antes, vamos rever um pouco o caso dele. Desde 2011, estou procurando essa empresa para poder ressarcir o cheque, e eles falam que não está com eles para ir procurar essa empresa de advocacia, e mais não resolve, ninguém, um empurra para o outro e ninguém resolve. Depois dessa nossa vinda aqui na loja Toque de Classe, a situação mudou muito. Ou seja, o Alex ficou desde 2011 lutando para tentar pagar os cheques, né? Ele nunca se negou a pagar. Ele veio, por diversas vezes ele veio aqui na loja tentando pagar e pedindo somente que se devolvesse os cheques para ele. E a loja se negava. Agora, depois da nossa vinda aqui, Alex, o que aconteceu? Agora conseguimos resolver esse problema, né? A loja fez para ele uma carta de anuência para que ele possa levar no banco, tirar o nome dele do sistema de proteção ao crédito, ou seja, um problema resolvido em uma semana, que fazia 4 anos que ele estava lutando, né, Alex? Quatro anos. 4 anos lutando e nada de resolver o problema. Eles ficavam empurrando. E depois da nossa vinda aqui, em quanto tempo resolveu? Em uma semana foi resolvido. Mais um caso resolvido. Um caso que demorava 4 anos e uma semana foi solucionado. Estamos aqui para defender os seus direitos. E se você também quer justiça, envie o teu e-mail para cristiano@bandvale.com.br. Isso é tão comum. Em 4 anos, viu? Ainda bem que a gente consegue, né, Solange? Ai, graças a Deus. Ajudar tão rápido as pessoas, que bacana, né? E uma jovem de Ohio, nos Estados Unidos, foi condenada a caminhar 48 quilômetros em 48 horas após ser processada por não pagar uma corrida de táxi. Victoria Bascom, de 18 anos, foi punida depois que ela e um amigo pegaram um táxi e não pagaram uma corrida de $100, cerca de R$318. O taxista entrou com o processo contra a jovem, ganhou e tá aí ela caminhando no celular, trespassando, né, Solange? Mas que bom, né? Que bom, assim aprende um pouquinho, né? E uma jovem foi atacada por uma leoa durante um passeio por um parque na África do Sul e a gente já confere em um instantinho. Mas antes tem aquele carinho tão gostoso no pessoal de casa. Esse cara é gente boa, vamos conferir. E aí, galera, tô falando nisso. Querido, tô aqui pra mandar um beijão aí pra Sol, pro Luquinha, pra toda a galera de Caçapava e região aí que tá curtindo esse programa, beleza? Valeu, galera. Tamo aqui, tamo junto, hein? Beijão. Tchau.